não pegou o pesadelo, só a que é morta. Mas as pessoas são mesmo, né? É. As pessoas são paradinhas. Chega um pouquinho pra trás. Tu vai ficar na nossa frente. Aí, ó. Ali não tem nem como ele escolher, ele bate na água. Ai, ai. CRF trava ali. É porque é mais baixo, né, cara? Ela é mais baixa. Parece que ele passou sem dar mole. Nossa senhora! Descreve, Ceci! Sai daí, Totó! Opa! Ajuda, ajuda, ajuda!
Esse aí que é o Breno? Não? O Breno tá na... Ai. Opa! Quase! Vai, Breno! Vai, vai, vai! Todo mundo é Breno, esse carro? Todo mundo é Breno, esse carro? Não, eu vi, ele tava lixando igual louco. Ah, parou! Esse aí tá morto também, velho. Você aguentava? Você aguentava? Eu dei duas voltas lá, não sei. Você aguentava assim, competindo. Né? Competição, rapaz, só você falar que tá valendo, o cara já cansa. Já cansa, já. Psicológica é foda. O pneu dessa moto é muito doido, velho. É, rapaz, duas voltas muito pra... Esse cara já que deu, Ele passou correndo. Ele voltou. O cara vai por cima e passa. O osso parado lá, velho. Tá doido, tá pesado. Hã? Foda, né? Aí se cachorro, né? Tem coisa de treleiro que tá aqui. Pode estar cambão. Tá lá no cantando pra lá. Olhou, ali, olhou. Barulho lá, bico que é todo. Se eu vier aqui, eu não tinha pegado de baixo. Espera um pouquinho que a moto tá vindo lá. Cliquei o outro dentro do carreador. Vou passar por aqui na 2, ó. Peraí. Não vai passar por frente da câmera, não. Peraí. Vai lá, Zé Madeira! Paradinho. Amor. Nós estamos com você. Paradinho. Vai que você talvez, Zé. Aí é mal. Falou quanto, né? Bastante. Tá acabando a gasolina, tá agora?